Enquanto o nosso país está absolutamente tomado pela criminalidade, o PSOL, o partido mais extremista e retrógrado que existe no Brasil, entra com uma ação na justiça para impedir a ação da polícia no Rio de Janeiro, que tem feito um trabalho para tentar impedir a onda de furtos, de roubos, de homicídios, de agressões, enfim, a onda de violência e de criminalidade que tomou conta do Rio de Janeiro e que tem atingido níveis em que a população chegou no cúmulo da paciência e tem feito até justiça com as próprias mãos. Num sintoma que demonstra a completa falência da segurança pública no Rio de Janeiro, mas que não está muito diferente do resto do Brasil. Vamos falar sobre esse caso e também a maior pretensão do PSOL, vamos lembrar, é colocar Guilherme Boulos como pré-candidato à Prefeitura de São Paulo no ano que vem. Mas ele, mesmo sendo querendo ser pré-candidato numa cidade em que a maior preocupação da população é segurança pública, tanto ele, aqui dentro na Câmara dos Deputados, como o PSOL, atuam em favor de criminosos, atuam em favor de bandidos. E a gente vai expor esse caso aqui para vocês logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho, deixar o like nesse vídeo, compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder para dar aquela fortalecida. Lembrar que nós temos o Clube MBL para você que quer receber informações de bastidores em primeira mão e que nós estamos fazendo o grande livro de políticas públicas do Movimento Brasil Livre, que é o Livro Amarelo. Então, se você for um profissional, um especialista de qualquer área e quiser contribuir para a construção das nossas políticas públicas que vão do militante até o nosso candidato à presidência da República, é só você clicar no link aí e participar da confecção desse Livro Amarelo, que vai ser um marco para a história do Movimento Brasil Livre e, se Deus quiser, um marco para a história do Brasil. Também lembrando que sou pré-candidato a prefeito na cidade de São Paulo. Estou com um projeto Muda São Paulo para escutar todos os problemas de todos os bairros, de todas as regiões da cidade de São Paulo. Então, se você quer que eu vá até o seu bairro, já tem vídeos aqui do Muda São Paulo, dos bairros que eu já visitei. Se você quer fazer esse mesmo trabalho no seu bairro, mostrando os principais problemas, que a comunidade fale comigo e traga todas as suas dores, todas as suas angústias, basta também clicar no link que está na descrição do Muda São Paulo. Muito bem. Bom, o que, que aconteceu no Rio de Janeiro? Qual que é a disputa judicial que está havendo agora e que o PSOL, por meio das deputadas Renata Souza e Thalíria Petrone, estão se posicionando ao lado de criminosos? Dessa vez, né, elas vêm com a velha desculpa de que não se trata de um combate à criminalidade, de que a polícia militar, especialmente, não está preocupada com combate ao crime. E veja, eu não tenho nenhuma simpatia, pelo contrário, né, pelo prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, pelo governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro. Pelo contrário, né, nós temos o nosso vereador do Movimento Brasil Livre, Pedro Duarte, que é pré-candidato à Prefeitura do Rio de Janeiro em oposição ao prefeito Eduardo Paes, um dos únicos vereadores de oposição e que faz um excelente trabalho. Mas tanto o prefeito como o governador estão do lado correto dessa vez, que é o seguinte: eles têm utilizado a polícia militar para tentar amenizar a situação, né, da violência e da criminalidade na cidade do Rio de Janeiro, fazendo investigações, né, fazendo detenções com base na legislação. Porém, o que aconteceu foi que o Ministério Público ingressou, né, setores do Ministério Público do Rio de Janeiro ingressaram na justiça para impedir que menores que estivessem desacompanhados dos seus pais e sem documentos fossem identificados pela polícia. Elas colocaram, as deputadas do PSOL, né, junto com o Ministério Público do Rio de Janeiro, colocaram que isso era um apartheid racial no Rio de Janeiro e que a praia, nas palavras delas, um dos lugares mais democráticos do Rio, agora se tornava um lugar hostil para a juventude negra, né? Então, o velho discurso das esquerdas de querer dizer que a polícia só atua contra preto, só atua contra pobre, como se não houvesse nenhuma investigação por parte da Polícia Federal em crimes envolvendo o colarinho branco, em roubos cometidos por pessoas ricas, aliás, com um velho discurso que estigmatiza as pessoas mais pobres, colocando o crime como se o crime fosse fruto da pobreza ou da desigualdade, e não da impunidade e da falta de caráter, né? Querendo jogar, né, a culpa da criminalidade na pobreza, no sistema capitalista, e não no criminoso,
querendo colocar como se as pessoas mais pobres fossem perseguidas porque elas cometem crimes porque são vítima de um sistema capitalista que produz pobreza e produz desigualdade, o que é falso. A maior parte das pessoas mais pobres são trabalhadoras e têm ódio de bandido e têm ódio do sentimento de impotência que elas sentem quando são assaltadas e são roubadas e veem o fruto do seu trabalho ser roubado por um vagabundo, por um marginal que deveria estar preso, quando muitas vezes tem uma arma apontada na cara dessas pessoas e elas não sabem se elas vão voltar para casa, para suas mulheres, para os seus filhos, para os seus maridos. Enfim, né, eu aprovei nesse ano na Câmara dos Deputados um projeto histórico de aumento de pena para furto, para roubo, para receptação, para latrocínio, justamente, né, em sincronia com o sentimento da população que não aguenta mais, como eu não aguento mais, da quantidade de vezes que eu já fui roubado, assaltado na cidade de São Paulo com uma arma na minha cara e também com sentimento de impotência e de ódio que todos nós sentimos quando vemos um vagabundo que não trabalhou por aquilo que nós tanto trabalhamos para comprar, muitas vezes a pessoa mais pobre pagando, né, um celular em 12, em 24 vezes e vai continuar pagando aquelas parcelas sem ter o celular, sem ter o seu bem, porque um criminoso levou. Enfim, conseguiram uma decisão, né, na justiça que impedia, né, a polícia, a prefeitura, né, o poder público de identificar esses menores que estavam sem o documento e sem os responsáveis, né, na ocasião nas praias do Rio de Janeiro. Mas essa decisão foi revertida, né, na justiça pelo presidente do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, o desembargador Ricardo Rodrigues, que tomou uma decisão no seguinte sentido. Ele diz: proibir o recolhimento de jovens encerra inegável risco de lesão à ordem administrativa e à segurança pública, além de comprometer a concretização do postulado de proteção integral de crianças e adolescentes no território da capital fluminense. O próprio governador do Rio de Janeiro colocou o seguinte: não é uma questão de você apreender ilegalmente crianças ou jovens que não poderiam estar frequentando a praia porque são pobres. Isso não existe, nunca existiu. O que ele colocou é o seguinte: estamos pegando menores que estão desacompanhados de responsáveis, que não têm documentação e levando para que a gente faça a pesquisa social deles. Não há nada demais nisso, não há cerceamento da praia. Quer ir para a praia? Leve seu documento, vá com seu responsável, você vai poder curtir a praia numa boa. Menores desacompanhados de seus responsáveis e sem nenhum documento, aí sim vão ser levados para identificação, né? Ninguém está sendo preso ilegalmente, ninguém está indo para cadeia sem cometer crime, não. Você está tendo um reconhecimento de um menor que não está portando seu documento e que não está acompanhado dos seus pais. O poder público tem inclusive o dever de identificar e de encaminhar para os responsáveis esses menores, porque não se sabe se tem autorização, se não tem autorização dos pais, não se sabe, né, quem são esses menores, porque eles estão andando sem documento. Então, na verdade, o que há é uma desarticulação, né, do uso que o crime organizado faz dos menores, justamente em razão do benefício, né, que hoje a maioridade penal concede para o cometimento de crimes por parte de menores de idade. Eu apresentei, né, uma PEC nessa legislatura para a gente diminuir a maioridade penal, justamente inclusive para essas crianças, para esses adolescentes pararem de ser utilizados pelo crime organizado para cometer esses crimes, e aqueles, né, que cometem crimes, né, como homicídio, como assalto, aqueles que ameaçam a vida de uma pessoa, que tiram a vida de uma pessoa, a gente tratar como adulto, porque sabem muito bem do que está fazendo. Agora eu quero saber, qual é o posicionamento de Guilherme Boulos? Quer ser prefeito da cidade de São Paulo, a cidade cujo principal problema hoje, inclusive para os mais pobres, e eu digo isso, né, tendo a experiência de sola de sapato, indo até Cidade Tiradentes, indo até Parelheiros, indo até Parque de Taipas, indo até a periferia da cidade de São Paulo e escutando da periferia da cidade de São Paulo que a principal preocupação é segurança pública. Depois vem a preocupação com saúde,
Depois vem a preocupação com assistência social e por aí vai. A primeira preocupação em todos os pontos em que já passei na cidade de São Paulo, dos mais pobres aos mais ricos, do Parque de Taipas até Pinheiros e Butantã, é segurança pública. Agora, né, ele é covarde ao não assumir os seus posicionamentos. Por quê? Quando eu coloquei o meu projeto para aumentar a pena, né, de furto, roubo, receptação e latrocínio para ser votado, Boulos não votou contra. Ele simplesmente não votou. Não votar um projeto, né, causa o mesmo efeito de votar contra, né? Você não contribui para a aprovação daquele projeto. Você votar contra o projeto e não votar tem praticamente o mesmo efeito aqui na Câmara dos Deputados. Mas é claro que ele não quer deixar essa marca, essa mancha para a pré-candidatura dele, para no ano que vem ele ninguém poder dizer que ele votou contra o meu projeto. Mas eu quero deixar muito clara que a estratégia eleitoreira dele de não se posicionar nesse projeto para não ser cobrado no futuro. Nós vamos cobrar sim. Eu não tenho memória curta e vou fazer questão de que o eleitorado paulistano também não tenha. De que nós sabemos sim, quando houve na Câmara dos Deputados uma votação sobre ser mais rigoroso com o bandido ou ser mais leniente com o bandido, de que lado Boulos ficou. Boulos ficou do lado da leniência com a criminalidade. E isso a gente não vai esquecer e não vai perdoar. Nem Boulos, nem o PSOL. Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu estou falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.